Assim que eu acabei meu curso de pós-graduação em gastronomia na França, voltei para o nosso país para abrir o meu negócio e melhorar a nossa gastronomia. Bom, meu nome é Thaís Okamoto, sou chefe de cozinha, proprietária do Empório Peixes e Companhia. Sou formada em administração de empresas pela FGV, depois fiz a administração hoteleira pelo SENAC de Campos do Jordão. Quando eu estava lá, eu concorri a uma bolsa e consegui uma bolsa para ir para a França para estudar gastronomia no Instituto Paul Bocuse, em Lyon. Quando eu voltei, acabei sendo gerente de alimentos e bebidas do Hotel Caesar Business, né, aqui de São José dos Campos. E depois abri o meu restaurante, se chamava Macarronada Italiana, era uma franquia. Trabalhei por 2 anos com esse restaurante, não deu certo, não consegui fazer dar lucro. A gente fechou, foi então que depois eu abri o Empório Peixes e Companhia. Acho que a principal dificuldade que nós tivemos no início foi, primeiro, a questão do capital de giro, né, que para quem começa é sempre complicado, a questão de não conhecer o mercado, e também criou uma estrutura grande demais para o negócio que nós tínhamos. Então foi depois de muito tempo, muita consultoria com o Sebrae, né, que a gente entendeu que tinha que reduzir para poder começar a dar lucro. As capacitações do Sebrae foram essenciais para a minha formação. Porque primeiro eu fiz a parte de consultoria de marketing com o Sebrae, o que me ajudou demais foi quando a gente saiu de um delivery de pescados, que nós éramos simplesmente, para o Empório Peixes e Companhia, que foi isso. Então a gente ampliou o conceito, reposicionou a marca, alugamos um novo espaço, 3 vezes maior do que nós tínhamos, e com a ajuda do Sebrae a gente conseguiu remodelar o negócio e abrimos um negócio que não existe em lugar nenhum, aqui no Vale do Paraíba, que é o quê? É uma peixaria gourmet, onde eu tenho, além dos peixes e frutos do mar, a gente também agregou a parte de empório, restaurante, cursos de culinária. Isso fez com que nós saíssemos em 2002, né, no Pequenas Empresas, Grandes Negócios, como o case do Sebrae, que impulsionou demais. Então a gente apareceu para o Brasil inteiro. Eu costumo dizer que o Sebrae é uma mãe para mim. Depois de toda essa repercussão, eu voltei ao Sebrae, fiz também um curso na medida. Voltar para a escola, voltar para sentar numa sala de aula no Sebrae, com pessoas que estão ali vivenciando a mesma coisa, né, nessa área de alimentação, né, fora do lar, então foi essencial para a gente trocar ideias, para trocar as dores, né, e pensar como que a gente pode em rede também crescer. E isso é importante. Esse ano nós fazemos 11 anos de existência. Agora nós estamos reposicionando totalmente a loja. Então agora não vai se chamar mais Empório Peixes e Companhia. Nós vamos nos chamar Espaço Gastronômico Jardim, porque além dos peixes, frutos do mar, do restaurante, dos cursos de culinária, então a gente está agregando a parte de café, então com pães especiais, bolos fabricados todos os dias, artesanalmente, além dos cursos de culinária. O Sebrae me ajudou a entender meu negócio de forma holística, de forma completa e inteira. E isso é excelente. Eu acho que quem não procurou o Sebrae até hoje, vá lá, que você vai ser bem recebido, eu tenho certeza disso, e vai ser muito munido por conhecimento e informações que são importantes para o seu negócio, de forma fácil, rápida e assertiva. Eu acredito que o mais importante de toda a parte de empreendedorismo das pessoas é a gente sempre estar aberto a oportunidades. Então, tal como eu fiz aqui no meu empório, com essa crise de 2016, em que tudo ficou mais difícil, você podia sentar e chorar, mas eu resolvi parar, estudar, analisar, fazer conta e me reposicionar. Então, essa é a dica que eu dou para quem está assistindo a gente. Não desanime. Procure ajuda de especialistas, tal como o pessoal do Sebrae, e se permita o novo. Meu nome é chefe Thaís Okamoto, sou proprietária do Empório Peixes e Companhia, e essa é a minha história.